Isto é uma questão de nós esquecemos do tempo, esquecemos do espaço, esquecemos dos anos que passam, esquecemos que estamos num corpo físico, iam nesse corpo, isso não vai dar tempo de fazer, não tem que pensar isso, está é na consciência, está é dentro, está é interno. E nós não sabemos como está o nosso estado interno. Nós não sabemos em que ponto isso está lá dentro. Então tem que fazer o trabalho. Como se esta parte externa não existisse. Precisa ter muito cuidado com esta parte externa né? para não cair, para não desviar. Isso tudo vocês sabem. Mas não não se preocupar com esta parte externa. Faz o trabalho porque é lá dentro a coisa. É lá dentro que a coisa está realmente acontecendo. E não tem como medir isto aqui fora. Não tem como medir. Então quando se fala destas coisas não é para nós nos preocuparmos, porque enquanto nós estivermos preocupados, a coisa não está muito bem, não. Então, precisa se despreocupar.